Olá a todos, bem-vindos aí a mais uma aula de Geometria Plana. Tá? A gente na, na aula passada estava falando de ângulo, tá? é onde eu tinha é, um ponto e duas retas partindo desse ponto. Tá? É, eu vou considerar agora uma, uma outra figura é, um pouco mais complicada do que a primeira, onde ao invés de eu ter duas retas é, partindo do mesmo do mesmo ponto, duas semirretas partindo do mesmo ponto, tá? eu vou ter três retas partindo do mesmo do mesmo ponto. Três semiretas partindo do mesmo ponto. Tá? É, eu já, já tinha deixado claro que eu vou é, privilegiar aquela região que eu chamei de região convexa do ângulo. Tá? Então, eu não vou considerar a reta partindo para a região que não é convexa. Tá? Toda está formando a terceira reta que eu estou falando, vai também estar nessa, nessa região convexa que eu falei. Tá? E aí, eu coloquei aqui é, essas figuras, tá? onde eu tenho aqui. É, três semi-retas partindo de O nesse caso e três semi partindo de O nesse caso, tá? É, aí eu marquei aqui, na verdade eu poderia ter marcado três ângulos, né? eu Ainda tem essa possibilidade aqui, ó. tá? Mas eu não não, tô, é, não quero considerar esse ângulo ainda não. É, eu vou só, vou só pensar em dois desses três ângulos possíveis, tá? Então, é, esses é, ângulos que aqui eu estou dando nome, letras gregas minúsculas tá é, alfa e beta certo é, e ou, ou essa, essa outra possibilidade aqui de pegar esse ângulo alfa e o ângulo todo beta que é aquele que eu não tinha pego no, no, no primeiro aqui tá é, esses ângulos eles têm eles têm em comum uma semi reta tá? que é essa daqui é, essa semi reta é um lado do ângulo alfa e essa semi-reta é um lado do ângulo beta. Tá? Nessa figura aqui, a semi-reta que eles têm em comum é essa daqui. Tá, então, olha só, alfa e beta tá, compartilham de um, e é, exatamente um, né, é, lado. Tá? A, a reta que eu, que eu é, reforcei aqui é um lado do ângulo alfa, a reta que eu reforcei é um lado do ângulo beta. A reta que eu reforcei aqui é um lado do ângulo beta, a reta que eu reforcei é um lado do ângulo alfa. Nesse caso, eu digo que os ângulos alfa e beta são ângulos consecutivos. Tá? Então, no primeiro caso aqui, alfa e beta são ângulos consecutivos. No segundo caso, alfa e beta também são ângulos consecutivos. É claro que tem uma diferença aí óbvia entre as duas. Tá? Que diferença é essa? A diferença é que, nesse caso aqui, alfa está é, no interior da região. Determinada pelo ângulo beta. Tá certo? E nesse caso, não. Nesse caso, é, é... alfa é, determina uma região e o beta determina outra região e as duas não, não têm nada em comum a não ser essa é, semi-reta que é comum aos dois ângulos. Tá? Então, nesse primeiro caso, que é o, primeiro, é o caso que vai me interessar mais, eu vou dizer que além de alfa e beta serem ângulos consecutivos, eu vou escrever também que alfa. E beta são ângulos adjacentes. Tá. Essa palavra aqui é importante. É, adjacente significa que um está do lado do outro. Ah, nesse caso aqui também um está do lado do outro. É, mas você também poderia ter, pensar que o alfa está dentro do, do ângulo beta, aí eles não estariam bem do lado. Mas nesse caso não, está exatamente um do lado do outro. Tá bom, e, e por que, por que falar é, desse? Por que, que eu dei um nome especial e agora eu vou até. Ó, essa daqui eu vou apagar, não me interessa mais. Por que, que eu vou ficar com esse daqui? Tá? Porque é, quando eu, eu pego ângulos adjacentes. Tá? É, eu tenho como dizer que esse terceiro que estava esquecido aqui ó, esse daqui que eu tinha esquecido vou chamar de é, ângulo gama vai ser dado pela pela soma é, do, dos ângulos alfa e beta tá? E a gente pode escrever aqui que gama é igual a alfa mais é. tá e agora a gente tem uma maneira de somar ângulos ou seja a gente começa a criar uma aritmética aí de, de, de figuras que vai ser muito importante aí para a hora da gente resolver exercícios e é, poder representar as situações reais que a gente que a gente falou no começo da, das aulas tá bom então é, a gente Começou a criar nossa aritmética de, de ângulos aí, que na verdade pulando algumas etapas. Né? Eu devia ter primeiro falado da igualdade de ângulos, que a gente, na verdade, não vai chamar bem de igualdade, vai chamar de congruência de ângulos, né? Se eu é, pegar um ângulo aqui. E outro ângulo aqui. Tá? Se eu puder fazer naquela, naquele sentido que eu, que eu, tinha, que eu tinha apresentado para vocês. De conseguir sobrepor o primeiro ângulo, o ângulo alfa, colocar o ângulo alfa em cima do ângulo beta, tá? e aí não enxergar o ângulo beta. E ao mesmo tempo, colocar o ângulo beta em cima do ângulo alfa e não conseguir enxergar o ângulo alfa, eu vou dizer que eles são congruentes. E é, na verdade, a gente não vai, não vai em alguns casos, na, na, na linguagem corrente, né? eu vou acabar. É, tratando congruência como igualdade. E a igualdade mesmo, você pode tratar como igualdade, é, até porque muito muito da nossa aritmética, pelo menos nesse curso aqui, tá, vai ser feito em cima da medida. E medida, os números, que são as medidas dos ângulos, vão ser iguais mesmo. Então, é, eu posso simplesmente pensar que dois ângulos são iguais, se eles têm a mesma medida, e, portanto, os números lá, que são os representados por alfa e beta, são é, iguais. Tá? É, mas... Esquece isso aqui, não vou perder muito tempo com a congruência de ângulos, não, porque agora que eu sei somar, eu posso pensar num, num caso particular é, que, eu, que eu tinha falado é, quando eu estava apresentando os ângulos, tá? É, e se eu tiver uma figura como essa daqui, onde eu tenho aqui o meu ângulo O, tá? É, e eu já sabia que esse ângulo aqui ó, era chamado de ângulo raso. Tá? O ângulo de 180 graus. Né? A gente já, já tinha apresentado ele como um ângulo de 180 graus. Tá? E aí, agora eu pego uma reta, uma semirreta, e divido esse ângulo de 180 graus em dois. Tá? É, primeiro, como sempre, eu estou chamando de alfa, e esse segundo aqui, ó, eu estou chamando de beta. Tá? Nesse caso, o que eu tenho aqui, alfa mais beta, é igual a 180 graus. Tá? Alfa e beta são ângulos adjacentes. Tá? É, por quê? Porque eles compartilham só essa reta que eu tinha colocado. Isso. Em verde aqui. Eu tinha dito que eles compartilham uma semi-reta, um lado, né? um lado só. Tá? então alfa e beta são ângulos adjacentes. E como eles somam 180, como eles somam um ângulo raso, eu ainda vou escrever que alfa e beta são suplementares. Tá bom? Então é, eu digo: alfa e beta são suplementares, ou digo ainda: alfa é o suplemento de beta, beta é o suplemento de alfa, claro que isso daí vale se alfa é o suplemento de beta, beta é o suplemento de alfa, tá? E é, essas palavras aí, elas acabam aparecendo em, em enunciados de exercício, tá? Então é, é importante você conhecer é, é bem direitinho o que significa. O enunciado se referiu a dois ângulos adjacentes, beleza? Já sabe que. É, você pode falar da soma deles. Tá? É, claro, pode falar da soma sem coisa, mas quando os ângulos são adjacentes, a soma é colocar um do lado do outro, eles já estão um do lado do outro. Então a soma aparece ali com facilidade. Mas ângulos adjacentes e suplementares, então a soma dá 180 graus. Então isso vai, vai ser aí importante para a resolução de exercícios.